Essa é a rua Agulhas Negras com a rua Florianópolis, do bairro Fátima. Local que está tirando o sono dos moradores. Eles pedem que a prefeitura instale um semáforo no cruzamento, já que acidentes acontecem quase que diariamente. Sou morador aqui há 37 anos. Isso aqui, acidente é frequente. É quase direto, porque assim, ó, é bicicleta. Esse dia foi uma mulher de bicicleta, né? Agora foi domingo, mais uma criança, mulher com duas crianças. Isso aí, outras pessoas que vieram com, passaram direto com o carro aqui, achavam que não tinha placa de sinalização. No domingo houve outro acidente grave, uma criança de um aninho de idade e uma de cinco. A de 5 anos está no hospital infantil, na UTI, em estado grave, por causa de uma batida que teve aqui às 8h30 da noite. O carro nem estava em alta velocidade, é pela falta de sinalização mesmo. Esse muro aqui foi quebrado, foi no meio de fevereiro também, lá pelo dia 15 de fevereiro foi quebrado esse muro aqui, ó. O carro aqui, vinha o carro aqui da rua Fornaz, pegou outro aqui e jogou lá no muro. Né? Então isso aqui para nós aqui é necessário um sinaleiro. Por isso, a reclamação é geral e os moradores prometem não descansar enquanto a situação não for resolvida. Está faltando para a gente aqui é o sinaleiro. Não adianta eles querer dizer que vão melhorar a faixa, que não vai resolver o nosso problema. Já foi feito, assinado, agora a gente está conversando com o pessoal da rua para tentar fechar a rua nessa sexta-feira. Olha, faz muito tempo que foi reivindicado, mas nada, as autoridades, eles, não sei o que está acontecendo, né? Cada vez está mais apertando o trânsito, a gente vê aí acidente terrível. Então, eu não sei se é o que está faltando, se é o dinheiro para o sinaleiro. Eles tinham que dar uma resposta para nós, o porquê que não coloca o sinaleiro. Se for o caso, o dinheiro, aí os moradores arrumam o dinheiro e colocam esse sinaleiro aí, porque de uma hora para outra está sujeito até a gente perder alguém, os filhos que vão para a escola. É uma situação muito... Eu já, inclusive, aqui já também cortaram a minha frente, já sofri um acidente também aqui no passado, né? Mas então você vê o fluxo de carro na hora do pique mesmo, para te atravessar aqui não é fácil. E deixa eu fazer uma pergunta para o senhor. O senhor acha mesmo que o sinaleiro é mais caro que uma vida? Ah, desde quando, né?